E tirar o freio de mão aqui. Também é importante. Já morreu o carro. Parabéns. Você viu como você dirigir, né? Parabéns. Morreu de novo. Caralho. Você viu como eu sei dirigir, né? Aí, peraí que caiu um pedaço do pistão aqui, ó. Puta que... Mano, olha o pistão, mano, aqui, ó. Puta que pariu que você fez, véi! É porque eu sei dirigir, entendeu? Caralho, o cara até morreu de susto lá, ó. Você matou um cara de susto. Caralho, mano.